O mutirão da negociação de dívidas de orientação financeira do Banco Central termina hoje. Ele é voltado para pessoas físicas que estão com dívidas atrasadas com instituições financeiras. Antes de realizar a negociação da dívida atrasada, é necessário realizar um registro na plataforma do consumidor. Segundo o Banco Central, as pessoas que querem saber quais dívidas possuem com instituições financeiras podem acessar a página que aparece aqui na tela e ver se vale a pena participar do mutirão e qual a parcela do seu orçamento será usada para os pagamentos durante a negociação. Deixa seu like aqui no vídeo, se inscreva em nosso canal no YouTube, é o Portal Real Time 1 e também nos acompanhe nas nossas redes sociais.